Olá pessoal, tudo bem? Eu espero que vocês estejam bem. Nesse vídeo aqui eu vim falar se o robô Pegasus, ele realmente vale a pena, se vale a pena você estar adquirindo, né, esse robô para estar automatizando as suas entradas na Blaze, tá? Já perdi muito dinheiro na Blaze com essas coisas de aposta, enfim. Quero estar te passando aqui, né, o meu depoimento, já estou utilizando ele já tem 1 mês e meio. Quero falar para vocês se realmente funciona, quero mostrar também os meus resultados, tá? Então fica até o final do vídeo que eu também vou estar mostrando meus resultados e vou falar aí uma dica muito importante, tá? Que realmente vai estar te ajudando aí a você decidir se vai ou não adquirir o robô Pegasus. Pronto, pessoal, o robô Pegasus, ele é um robô da Blaze, tá? É um boot que você vai, a partir do momento que você comprar, adquirir, você vai estar recebendo videoaulas e você também vai receber o boot. Esse boot você vai estar configurando ele conforme você quiser para ele estar entregando as melhores entradas, enfim, as melhores apostas para você estar fazendo na Blaze. Dentro dessas aulas você vai ver ali todo o passo a passo. Pode ficar tranquilo se você não entende nada, tá? Eu não entendia nada, mas claro que o passo a passo ele vai estar te ensinando tudo certinho, tá? Então, sim, a gente precisa de um direcionamento, né? Eu era aquela pessoa que estava utilizando os grupos gratuitos, não sabia de onde estavam vindo os sinais, se realmente eram sinais confiáveis, e nisso a gente só acaba quebrando a nossa banca, acaba só gastando dinheiro. Então, o robô Pegasus realmente é um passo a passo, tá? Para você estar conseguindo aí ter sucesso dentro da Blaze. É um boot que você vai configurar. Você pode ficar tranquilo que você vai configurar conforme ali a sua banca, conforme você for estar investindo ali. Os sinais são literalmente totalmente de qualidade, são 98% de assertividade. A gente sabe que é bem difícil, né? 100%, mas vocês podem ficar tranquilo que o boot ele dá ali um sinal muito assertivo que realmente você vai estar ganhando na Blaze, tá? Isso se você seguir o passo a passo. E como eu falei, dentro dessas videoaulas, você também vai ter ali um controle, né? Vai estar te ensinando também a como ter um controle emocional para você não ficar quebrando sua banca, para você ter uma meta e essa meta você bater e não jogar mais, né? Jogar só no outro dia. Então, gente, realmente é um robozinho que vale a pena, tá? Eu, assim, tô indicando porque realmente vale a pena. Quebrei muito a cara já, mas esse boot, ele é oficial, ele é da Blaze mesmo. E você vai ter os sinais ali de qualidade, sinais realmente que você vai estar colocando ali, né? As suas entradas e você vai estar ganhando na Blaze, tá? E claro que tudo aí depende de você ter controle emocional, porque não adianta só você ficar ganhando e apostando, né? Você tem que lucrar para você ter sucesso, né? E ali, né, ir fazendo dinheiro conforme for passando, tá? Você recebe tudo pelo e-mail, tá? Ele tem garantia de compra, a garantia de compra dele aí é de 7 dias para você estar adquirindo, então você pode ficar tranquilo que o site oficial você tem a garantia, só toma cuidado, muito cuidado aonde vocês forem adquirir, porque infelizmente tem pessoas que estão falsificando, enfim, esse produto, e acaba que, né, vende ali muito barato e você compra um produto e você não recebe nada, e aí depois você vai tentar pegar seu dinheiro de volta e não consegue. Então, vou estar mostrando para vocês aqui, ó, o meu resultado, tá? Então, eu espero que tenha te ajudado aí a você decidir ou não se você vai estar adquirindo na Blaze, no robô Pegasus, tá? Eu indico bastante, porque foi o único bootzinho ali que realmente foi bom ter adquirido, né? E realmente que eu vejo vantagens e também tô indicando, tá? Então, muito cuidado onde vocês forem comprar. O site oficial é esse que eu tô deixando na descrição e no primeiro comentário. Você pode estar vendo aí direitinho, pode estar vendo outros depoimentos. Como eu falei, tem garantia de compra, tem o suporte também que dá total assistência para você em qualquer dúvida, tá? Então é isso, pessoal. E tchau.